Festas de Lisboa, Alto de Santo Amaro, uma ermida construída por galegos no século XVI e 3 dias de manifestações culturais latino-americanas, da música à gastronomia, do artesanato à dança e à poesia, uma receita que só podia redundar num êxito absoluto. Foi o Festival em Laços, uma parceria da Câmara de Lisboa, junta de Freguesia de Alcântara e Enlaçarte, Associação de Amizade Portugal e América Latina, que paredes meias com a Romaria de Santo Amaro reuniu no Adro e na zona circundante da Capela, representantes de vários países latino-americanos como Colômbia, Brasil, Cuba, Argentina ou Peru. Um êxito, afirma Sandra Ramírez, da Enlaçarte. Correu muito bem, trabalhamos muito, trabalhou-se em equipa, conseguimos formar uma equipa muito unida, deu gosto trabalhar com toda a gente, sem dúvida. E o festival acho que teve e está a ter um saldo bastante positivo, não estou a falar de saldo de dinheiro, estou a falar de saldo humano. As pessoas disfrutaram muito, sem dúvida. Em Portugal existe aquela coisa pela América Latina. O futuro é amanhã. E Carlos Manuel Castro, vereador das Relações Internacionais da Câmara de Lisboa, afirma que esta é uma parceria para continuar. Este retomar, que era já uma tradição de Lisboa, da celebração das culturas latino-americanas, voltámos a ter na cidade de Lisboa e é uma aposta para continuarmos a realizar nos próximos anos. E aquilo que se verificou, efetivamente, é que esta sinergia foi positiva. Soubemos juntar o popular e o tradicional da cidade de Lisboa àquilo que é algo, que, em termos mundiais, bastante conhecido, que é a cultura latino-americana, e foi uma sinergia que deu os seus frutos e está a dar os seus frutos, com resultados bastante positivos. Eu vou mostrar para vocês como se dança o baião. Muita música e danças tradicionais, complementadas por iguarias de água na boca e artesanato de fazer brilhar o olho. E, claro, muita animação, porque o tempo foi de conhecer e misturar culturas.